na escola justamente pra... A gente fez uma combinação, tipo, Natal, até postei, também. Pronto. Aí, em relação ao cumprimento do calendário... Tem a data certa, não. Agora a gente tem ali no Vasco, terminar em fevereiro, o prazo de término. Mas já faz meses, mas já faz meses que a empresa não está trabalhando. Realmente, a você lembra que todo dia não? Todos os dias. Então faz muito tempo que a empresa não vem trabalhar aqui. Eu não sei dizer a data certa. Mas faz mais ou menos um mês, 15 dias, uma semana. Não sei dizer a data certa, não contei. Agora a gente está no prazo para aula terminar, porque eu olhei ele em fevereiro. Eu já escutei até áudio de professoras que já tem alunos matriculados. E o atraso dessa obra aí vai prejudicar até os alunos que foram matriculados. Trabalho com fome. Mostrar realmente a placa depois onde diz o prazo, para que a gente possa passar para a população, né? O que é que está sendo feito com o nosso dinheiro, como é que está sendo realmente investido aqui na Escola Janduí. Estamos aqui na obra da Escola Janduí, uma obra que está há mais de 2 meses paralisada. Teve várias denúncias há muito tempo de moradores, mães de alunos, que essa obra está aqui paralisada. Vamos procurar, vereador Frank, a empresa para saber o motivo por que essa obra está parada, porque é uma obra que ia beneficiar diversas famílias, diversos alunos do nosso município, e essa é a falta de responsabilidade com o dinheiro do povo, com o dinheiro público, uma obra há mais de 2 meses parada, e a gente não vê nenhuma movimentação da prefeitura nesse sentido de manter a informação, tanto para a população como para nós, vereadores, que a gente cobra constantemente o bem-estar do povo da nossa cidade. É isso aí, Oscar. E a gente vê o porte da obra, né? Quantas crianças seriam beneficiadas aqui. Realmente é uma obra de grande porte e não pode ficar dessa forma. Estamos aqui na Escola Janduí, onde através de denúncias a gente veio aqui fiscalizar uma obra que vem acontecendo aqui, que segundo informações já faz mais de 2 meses que estão paradas. Está aqui a placa, estão indo no prazo de entrega. O prazo de entrega é no dia 12 de fevereiro de 2024. A gente vem aqui cobrar para que realmente seja entregue, né, vereador Franco? Nessa data que está aí para entregar para a população, mas a gente infelizmente viu aqui que realmente as denúncias são verdadeiras, as obras estão paralisadas e isso vai prejudicar o povo de nossa terra. E a gente, como vereador, cumprindo nosso papel, estamos aqui fiscalizando. E vale evidenciar, vereador, que quando se faz um prazo, né, a gente conta que a obra não vai parar, é do começo ao fim. Exatamente. Então, com certeza, esses dias que estão parados, que está parado aqui, vai prejudicar o término da obra. Mas a gente vai vir, dia 12 de fevereiro, um compromisso nosso de estar aqui no Janduí para mostrar a vocês como vai estar a situação da obra aqui da escola. Um abraço.